Baby bet, ayy, couple X, ayy, couple Grammys on him, couple plaques, ayy, that's a fact, ayy, throw it back, ayy, throw it back, ayy, and this one is for the champion, ain't lost since I began, yo, funny how you said it was, yeah, yo, then I went did it again, yo, I told you long ago, on the road, I got what they want. Get your soul, just tell them I ain't laying low. You was never really rooting for me anyway. When I'm back up at the top, I wanna hear you say, you don't run from nothing, dog. Get your soul. Kelvin, muito errado. Boa posse de bola agora do time do CSE. Pode pintar um contra-ataque bom agora sim. Vem na velocidade. Tá lá na grande área, a chance. Olha o gol! Minuto e... O goleirão saiu, vai pintar o gol. Bola incrível! Com ele melhor, Vermute toca a bola. A zaga central, Miguel. Bola com o time. Opa! Saiu bonito ali o Bádio. Bola vem com o Jefferson pelo lado esquerdo. Pode ser aqui. Chega na velocidade. A bola vem com o Jefferson. Tem espaço. Keep making posts, wish he could, but he can't get close. OG so proud of me that he choking up while he making toast. I'm the type that you can't control. Said I would, then I made it so. I don't clear up rumors. Hey, where's y'all sense of humor? Hey, I'm done making jokes, cause they got old like baby boomers. Turn my haters to consumers. I make vets feel like they juniors. Say your time is coming soon, but Beato, ele para, pensa, gira o jogo, encontra o Baggio pelo lado direito. O Baggio aciona por ali o Alexiel. De novo no Baggio, volta o Atlético, marca, marca forte. Vai tentando enquanto interage conosco na nossa transmissão, mas posse de bola para o Ramalhão. Construção de jogada com o Baggio. De primeira, ele achou no meio. Dual não tá feito. Conseguiu fazer o corte parcial, mas o Santo André se mantém no campo de ataque. O Viana valendo um pouco mais atrás. A bola prefere jogar lá atrás. Gabriel Vieira domina o Baggio. Bateu pro gol. É assim. Bola trabalhada no campo de defesa. Daqui a pouquinho a gente passa aqui as coisas da classificação. Boa bola, bola lançada. Bom domínio. A cobrança da falta, vem bola pra área, vem pra cobrança. Juan, bola na área, cabeçada, a bola foi pra fora. Simando Baggio. Vai levando o Baggio, bateu cruzado e jogou pra fora. Sem muito susto pro gol. Posse de bola. Yeah, I'm light skinned, but I'm still a dark. I'm a weak splitter. I'm a tall figure. I'm an unforgiving wild dog. Something wrong with him. Got him all bitter. I'm a bill printer. I'm a grave digger. Prefere o Chorão do lado dele. Chega por ali.
O Baggio acelera, dá uma de lateral, conseguiu a jogada. Boa, bola pro Viviana, pode fazer o cruzamento. It's a rolling, not a stop, watch, don't ever stop. Gabriel Ferreira retoma pela equipe do Santo André. Tentativa da saída. Baggio de primeira, o Vermut. Liberato começa tudo com o Guilherme. O Guilherme para ataque. Toscano de primeira vem aqui com o Anderson Rosa. Perde no pé de ferro. Vem para a escapada a equipe do Santo do Potiguar. Potiguar tem. Tô sair, Will Viana correu atrás da bola. Antecipação perfeita do Baggio. Tentativa do passe mais à frente. Conseguiu afastar o perigo, a Portuguesa volta, mas ainda assim o Santo André retoma. Primeiro tempo. Boa, recomeça a jogada da equipe do Santo André para sair jogando. Passe mais à frente. Ação, boa bola. Money for revenge, man, that's hardly an expense. I'll hammer checks off of all of my.